Olá, alunos. Eu sou a professora Sandra Mara da Silva Marques Mendes. Trabalharei com vocês a disciplina de Língua Portuguesa 1. Nessa disciplina, nós falaremos, abordaremos o texto, tá? Falaremos muito sobre texto. Muitas vezes vocês podem achar assim, nós vamos trabalhar com língua portuguesa só gramática, né? Não será o foco da disciplina de língua portuguesa 1. Nós trabalharemos, sim, com os elementos gramaticais, mas como eles se organizam no texto, tá? Então, nós vamos entender o que é texto, como ele se constrói, os processos que estão implícitos, as informações implícitas dentro de um texto, como que eu construo uma informação implícita? Como isso é possível? Então, nós vamos trabalhar com essas questões, com esses aspectos, considerar também como nós processamos o sentido do texto. Porque às vezes, quando se lê um texto, muitas pessoas falam, eu não entendi o texto. Por que será que isso acontece? Não somos falantes da língua portuguesa? Se estamos diante de um texto de língua portuguesa e não entendemos, quais são os fatores que implicam na não compreensão do texto? Então, tudo isso nós vamos ter contato nessa disciplina, tá? Então, nós vamos trabalhar como se faz uma argumentação em um texto, como nós organizamos as palavras, as classes gramaticais em um texto, né? Então, vocês precisam ter esse conhecimento porque vocês vão dar aula de língua portuguesa. Então, nós vamos dar subsídios para vocês entenderem o que que é um texto, como ele se organiza, como que a gente produz um texto, como se escreve e como se lê, como se constrói o sentido dos textos. Então, vocês, além de ter que ter esse conhecimento, vocês vão ter que saber como ensinar, né? Então, nessa disciplina, vocês não podem pensar só na aprendizagem de vocês, mas também como ocorrerá a aprendizagem dos seus alunos, porque vocês estão em um curso de licenciatura, né? Então, nós organizamos essa disciplina dessa forma, tá? Nós vamos trabalhar com o texto, todos os processos que estão envolvidos nessa produção, na leitura, na escrita e no ensino. Então, nós, além de termos a parte teórica, nós trabalharemos aí com algumas avaliações, né? É claro, né? Que é o que vocês temem sempre, né? As avaliações, mas nós teremos três avaliações. Uma prova, né? Que ela tem data marcada para vocês fazerem. E duas atividades avaliativas que uma vocês farão nós fizemos uma atividade avaliativa interdisciplinar, tá? Nós vamos juntamente com a professora da disciplina de laboratório de leitura e produção de texto e de literatura, nós vamos fazer juntas uma atividade avaliativa. E a outra atividade que vocês farão é tudo voltada para a interpretação de texto, né? Então, tudo de acordo com os conteúdos que estão dispostos na disciplina. Então, eu espero que nós possamos trabalhar de uma forma
que vocês compreendam o conteúdo e vocês podem, assim que tiverem alguma dúvida, podem entrar em contato, porque tem os fóruns, tira dúvida, né? Nós temos várias formas de mantermos o contato e vocês não ficarem com dúvida. Espero que vocês tenham um aproveitamento muito importante para vocês, para a vida de vocês, não só para profissional, né, mas para a vida. Saber ler é muito importante. Então, essa disciplina, ela vem para contribuir para desenvolver a habilidade de leitura e escrita. Eu só tenho a desejar a vocês bons estudos, sejam bem-vindos ao curso de Letras Português e Literaturas de Língua Portuguesa e que vocês façam bom proveito e estamos à disposição para qualquer dúvida. Sejam muito bem-vindos, é um prazer estar com vocês e vou parabenizá-los por ter conseguido passar no vestibular e dar mais um passo na vida de vocês. Muito sucesso e que vocês façam bom proveito de tudo.